vocês, várias novidades, junto com outra, junto errei, junto com outra pró. Então, ela vai estar aqui hoje novamente com a gente. Ah, hoje tem surpresa também. Hoje tem novidade também. Hoje tem... Será que hoje tem história? Será? Será que hoje tem experiência? Será que a Pro vai trazer água de novo? Eu acho que hoje tem outra novidade. Eu fiquei sabendo que a Pro que vem hoje, ela pensou numa aula diferente. Uma aula que vai falar sobre ser diferente. Ah! Até repetir a palavra sobre ser diferente. Sobre nós termos... Nós somos iguais? Vocês acham que nós somos iguais? Será que vocês se parecem com o irmãozinho de vocês, com a irmãzinha? Já repararam que o cabelo de cada um é diferente? Já repararam que a cor dos olhos é diferente? Que a altura das pessoas é diferente? Tem muita coisa diferente na gente. Será que é legal ser diferente? Ah, não sei. Será que a Raquel vai trazer isso pra gente hoje? Eu acho que sim. O que vocês acham, então, da gente fazer aquele combinado, aquele, lembram? A Proelita ensinou para vocês da aula passada. Primeiro, a gente se prepara, enche o pulmão de ar, todo mundo. E a gente vai dar um grito bem alto para a gente convidar a Pro Raquel. O nome dela é Pro Raquel, não esqueçam. Combinado, meu é Pro Elisa e a Pro Raquel já chega. Então vamos lá, hein, gente, no três. Um, dois, três e já. Pro Raquel! Pro Raquel! Olá, crianças, tudo bem? A Pro Raquel está muito feliz em estar aqui com vocês. E hoje nós temos um tema muito legal para a gente conversar e muito importante também. Sabe qual é? Identidade pessoal. Mas, Pro, o que é identidade pessoal? Bom, a identidade pessoal é tudo que nos caracteriza, é tudo que nos faz diferente de uma outra pessoa. E dentro da identidade pessoal, nós temos as características físicas. Como a Pro Elisa bem colocou, a cor do nosso cabelo, a cor da nossa pele, o formato do nosso nariz, a cor dos nossos olhos, se a gente é alto, se a gente é baixo, tudo isso são características físicas. E as características físicas são muito importantes porque elas nos identificam e também fazem com que as pessoas nos reconheçam, não é? E cada um tem a sua. E isso é muito legal porque nos faz seres únicos, seres especiais. E agora a gente vai cantar uma música bem legal. Então levanta aí da cadeira, do sofá, porque a gente vai cantar agora, tá bom? E o nome da música é Normal Ser Diferente, tá bom? A Pro Raquel vai colocar aqui. Vamos lá. De novo! A minha gente, receber é mais feliz quem compreende. E a amizade não decorre em continente. E o normal está nas coisas diferentes. Amigo tem de toda cor, de toda raça, toda crença, toda graça. Amigo é de qualquer lugar. Tem gente alta, baixa, gorda, magra, mas o que me agrada é que um amigo a gente acolhe sem pensar. Pode ser igualzinho a gente ou muito diferente, todos têm o que aprender e o que ensinar. Seja careca ou cabeludo, ou mesmo de outro mundo, todo mundo tem direito de viver e sonhar. Você não é igual a mim, eu não sou igual a você, mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, eu não sou igual a você, mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Eu gosto muito deles. Essa é a verdadeira amizade.
legal. Oh, minha gente, perceber que é mais feliz quem compreende. Que a amizade não vê cor nem continente. Que o normal está nas coisas diferentes. Amigo tem de toda coisa, toda raça, toda crença, toda graça, amigo é de qualquer lugar. Tem gente alta, baixa, gorda, magra, mas o que me agrada é que um amigo a gente acolhe sem pensar. Pode ser igualzinho a gente ou muito diferente. Todos têm o que aprender e o que ensinar. Seja careca ou cabeludo, ou mesmo de outro mundo. Todo mundo tem direito de viver e sonhar. Você não é igual a mim. Eu sei. Eu não sou igual a você. Mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim. Eu não sou igual a você. Mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, eu não sou igual a você. Mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, eu não sou igual a você. Mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Não importa se você é diferente de mim, eu gosto de você mesmo assim. Isso aí. Que legal essa música que a gente acabou de ouvir, não é verdade? Ela fala sobre ser diferente é muito legal mesmo. Agora, a gente vai ouvir uma história. Vocês gostam de história? Quem gosta de história aí, levante a mão. Eu também gosto muito de ouvir história. E a história, às vezes, a história tem algo muito importante para nos ensinar, não é verdade? Às vezes, a gente se diverte também com as histórias e isso é muito legal. E agora, a Pro vai cantar uma música para a gente iniciar a história. Tá bom? Então senta aí no sofá, senta na cadeira, porque agora é a hora da nossa história. Então a Pro vai ensinar essa música para vocês. E a música é a seguinte. Uma história, minha gente, uma história eu vou contar. Uma história bem bonita que vocês irão gostar. O título da nossa história é Menina Bonita do Laço de Fita, de Ana Maria Machado. Era uma vez uma menina linda, linda. Os olhos dela pareciam duas azeitonas pretas, daquelas bem brilhantes. Seus cabelos eram cacheados e negros, tipo os fiapos da noite. Sua pele era escura e lustrosa, que nem o pelo da pantera negra quando pula na chuva. Ainda por cima, a sua mãe gostava de fazer trancinhas no cabelo dela e enfeitava um laço de fita colorida. Ela ficava parecendo uma princesa das terras da África ou uma fada do reino do luar. Perto da casa dela, morava um coelho branco, de orelhas cor-de-rosa, olhos vermelhos e focinho nervoso, sempre tremelicando. O coelho achava a menina a coisa mais linda que ele tinha visto em toda a vida e pensava: um dia quero ter uma filha linda e pretinha, que nem ela. Então, certo dia, o coelho foi até a casa da menina e perguntou: menina bonita do laço de fita, qual é teu segredo para ser tão pretinha? A menina não sabia, mas inventou: ah, deve ser porque eu caí na tinta preta quando eu era pequenina. O coelho saiu dali, procurou uma lata de tinta preta e tomou banho nela. Ficou todo pretinho e bem contente. Mas aí veio uma chuva e levou todo aquele pretume e ele ficou branco outra vez. Então, ele voltou lá na casa da menina e perguntou outra vez: menina bonita do laço de fita, qual é teu segredo para ser tão pretinha? A menina não sabia, mas inventou: ah, deve ser porque eu tomei muito café quando eu era pequenina. O coelho saiu dali, tomou tanto café que passou a noite toda fazendo xixi, mas não ficou nada preto.
Então, ele voltou lá na casa da menina e perguntou outra vez: menina bonita do laço de fita, qual é teu segredo para ser tão pretinha? A menina não sabia, mas inventou. Ah, deve ser porque eu comi muita jabuticaba quando era pequenina. O coelho saiu dali sem ponto roxo de jabuticaba, até ficar pesadão sem conseguir sair do lugar. Mas não ficou nada preto. Então, ele resolveu, alguns dias depois, voltar até a casa da menina e perguntar outra vez: menina bonita do laço de fita, qual é teu segredo para ser tão pretinha? A menina não sabia, já inventando uma tal de uma história de feijoada, quando a mãe da menina, que era uma mulata linda, preta, risonha, resolveu se meter e disse artes de uma vó preta que ela tinha. O coelho, que era bobo, mas nem tanto, achou mesmo que a mãe da menina poderia estar falando a verdade, porque a gente se parece mesmo, é com os pais, com os avós, com os tios da gente. E se ele queria ter uma filha linda e pretinha como a menina, ele tinha mesmo, tinha que procurar uma coelha preta para casar. Não demorou muito e ele conheceu uma coelha preta que achava aquele coelho branco uma graça. Foram namorando e casaram e tiveram vários filhotes, porque coelho, quando desanda a ter filho, não para mais. E teve filhote, coelho para todo gosto. Branco, bem branco, branco malhado de preto, preto malhado de branco e até uma coelha bem pretinha. Já se sabe, a filhada da menina da casa ao lado. E aí, toda vez que a menina saía para passear, sempre encontrava alguém que perguntava: coelha bonita do laço de fita, qual é teu segredo para ser tão pretinha? E ela respondia: conselhos da mãe da minha madrinha. Oi, meninada! Olha eu aqui de novo. Ah, acharam que eu não ia aparecer, não é? Se enganaram, hein? Voltei e voltei porque eu quero saber de vocês. Como é que foi, hein? Gostaram da história? Gostaram da menina bonita do laço de fita? E o cabelo encaracolado que a Pró Raquel ensinou vocês a fazerem? Eu vou fazer na minha casa. E vocês? Façam também. Experimentem. E aí, vocês gostaram da história? Que bom, a Pró também amou a história. E vocês viram que na história nós tivemos vários personagens bem diferentes um do outro, não é verdade? E agora nós iremos fazer uma atividade também muito divertida. E a Pró vai ensinar para vocês, tá bom? Para vocês também poderem fazer em casa, tá certo? E se divertirem também. A Pró vai precisar para fazer essa atividade uma tesoura, tá bom? Lembrando que vocês precisam usar a tesoura sem ponta, tá certo? Se não tiver a tesoura sem ponta para não machucar, aí pede ajuda de um adulto, tá bom? A Pró vai usar também uma caneta, tá certo? Uma canetinha, mas pode também ser lápis também, tá bom? A Pró vai usar também um piloto, mas se não tiver, não tem problema, é só pegar uma canetinha, aquela canetinha, né, de colorir também, que dá super certo. A Pró também vai usar cola. A cola que a Pró vai usar é essa aqui, chamada de cola quente. Mas pode ser a cola branca, tá certo? Aquela que a gente usa na escola, de cor branca, que também dá super certo. Lembrando que essa é a cola indicada para vocês usarem, tá bom? Porque essa cola quente aqui, só com a ajuda de um adulto, para não queimar as mãos. A Pró vai usar também, ó, uma folha de papel, tá bom? Uma folha de papel branca, pode ser de caderno, pode ser do caderno de desenho, certo? E também a Pró vai usar tirinhas de papéis colorido, tá bom? E aí, nós iremos fazer hoje. Será que vocês adivinham o que a gente vai fazer hoje na nossa atividade? Deixa... O que é que vocês acham que a gente vai fazer hoje? Deixa eu ver se vocês acertam. Fala para a pessoa do seu lado o que você acha que a gente vai fazer hoje. Agora fala para mim o que é que você acha que nós iremos fazer hoje. Ah, quase acertou. Hoje nós iremos fazer um cabelo. Porque um cabelo é uma característica física, não é? E vocês acreditam que a gente vai fazer o cabelo da Prof. Elisa? Lembra da Prof. Elisa que apareceu aqui antes da música?
Pois é. Qual é o cabelo da Proelisa? É um cabelo cacheado, não é verdade? Então, a gente vai fazer uns cachinhos. Então, a Pro pegou nessa folha branca e a Pro desenhou um roxinho, ó, o roxinho da Proelisa. Legal? Bonito, né? Bonito como ela, ó, o roxinho da Proelisa. Aí, nós iremos agora fazer o cabelo. Como a Proelisa tem cabelo cacheado, então a Pro vai usar essas tirinhas, tá bom? De papel para fazer os cachinhos do cabelo dela. E por que colorido? Porque a gente acha mais bonito, mais legal, mais divertido fazer colorido. Mas, para fazer o seu cabelo, por exemplo, você pode também usar outras coisas, tá certo? Pode usar o papel colorido. A Pro usou tirinhas de papéis coloridos, tá bom? E aí, se você quiser também usar, tá bom, papel colorido, e não tiver o papel colorido em casa, não tem problema. É só pintar, tá bom? Uma folha de caderno e depois, com a tesoura sem ponta, recortar as tirinhas, que fica bem legal. Pode também usar alimentos, o macarrão, pode utilizar a linha também, tá bom? Fica à vontade para usar com imaginação a criatividade, certo? Então, vamos para a nossa atividade. Vamos. Então, vamos lá começar a fazer a nossa atividade, tá bom? Aqui está o roxinho e nós iremos cortar as tirinhas coloridas para fazer o cabelo. Vocês vão ver que vai ficar bem legal o cabelo. Então, vamos... Essa cor aqui é amarela. Vamos colocar. A Pro vai começar aqui, tá bom? Com a amarela. E aí a gente vai colocando bem colorida. Agora a gente vai utilizar a tirinha rosa, certo? Para fazer o nosso cabelo, o cabelo da Proelisa, um cabelo bem cacheado. Ela tem um cabelo muito bonito, não é? Muito bonito mesmo. E agora a Pro vai usar a tirinha vermelha. Não precisa colocar, tá bom? Se você for usar as tirinhas coloridas, não precisa ser nessa ordem, tá certo? Pode ser na ordem que vocês quiserem, que vocês gostarem, tá bom? O importante é vocês fazerem, participar da atividade e se divertirem, tá bom? E se divertirem na construção da atividade. E agora a amarela. E aí a gente vai construindo. Olha como tá ficando legal. Eles estão gostando? Ah, então que bom que vocês estão gostando. Agora a gente vai colocar aqui a rosa. E está ficando colorido o cabelo da Proelisa. E aí, se tiver o cabelo ondulado, tá bom? Pode utilizar também outro material. Se tiver o cabelo liso também, pode utilizar uma linha, tá certo? Pode também utilizar o macarrão, aquele macarrão espaguete, que é bem lisinho, que fica também bacana, fica legal. Agora a gente vai colocar aqui a cor vermelha. Pra ficar bem colorido, ficar bem bonito. Olha como tá ficando legal. Vai cortar aqui mais uma tirinha. Pra gente fazer esse cabelo bem bonito. E aí, vocês estão gostando? Estão achando bonito? Que bom, que bom. Vamos pegar um rosa agora? Vamos pegar a cor rosa. Vamos lá. E aí, vocês podem ir colando, tá bom?
quando vocês forem fazendo com a cola branca, que é bem fácil de manusear, que é muito segura para vocês, não é? E agora a gente vai colocar aqui esse amarelo, pertinho aqui do rosa. Olha como tá ficando legal, como tá ficando colorido. Muito bom mesmo. Agora vou colocar mais uma outra tirinha rosa. E já a gente finaliza a nossa atividade. Muito bom. Colocar mais um pouquinho de cola. Aí a Pro coloca um pouquinho de cola na pontinha, tá bom? Das tirinhas. E depois coloca mais um pouquinho de cola. E cola no roxinho. No roxinho que vocês fizerem, tá bom? Vocês também podem desenhar o rosto, tá certo? Para desenhar o rosto, se vocês quiserem ajuda, é só pegar um prato, tá certo? Em forma de círculo, colocar sobre o papel e traçar com lápis o roxinho, que fica bem certinho, fica bem legal também. É uma dica. Agora vou cortar mais um pouquinho aqui, que ela ficou um pouquinho maior. Pronto, estamos terminando o nosso roxinho, fazendo o cabelo. O cabelo é uma característica pessoal, faz parte das características pessoais, das características físicas do nosso corpo, não é? E a gente tem pessoas com vários tipos de cabelo. Esse é o da Proelisa, que é o cabelo cacheado, muito bonito. E eu tenho certeza que a Proelisa vai gostar. A Pro vai mostrar para ela daqui a pouquinho. Tenho certeza que ela vai gostar. Agora a gente vai colocar mais um aqui para finalizar. Pronto, estamos quase finalizando. Tcharam! Que legal ficou o cabelo da Proelisa, o cabelo cacheado. Vocês gostaram? Ah, eu espero que sim. Que legal ficou a atividade, não foi? O cabelo da Proelisa. Vocês perceberam que o cabelo da Proelisa, que é cacheado, é diferente do cabelo da Prof. Raquel? Nós temos vários tipos de cabelo. Nós temos o cabelo liso, nós temos o cabelo cacheado, nós temos o cabelo ondulado, nós temos o cabelo crespo. E tá tudo bem, isso faz parte da diversidade. E é muito legal a gente ser diferente, não é? A história que a gente contou, a menina bonita do laço de fita tinha um cabelo crespo. Olha que legal. Cada um com suas diferenças. E as diferenças físicas, elas são muito importantes porque elas nos identificam. Pois é, muito legal. Então a Pro espera que vocês façam a atividade, tá bom? Pode fazer o cabelo da mãe, pode fazer o cabelo do pai, tá certo? Fazer mais de um cabelo, fazer o seu cabelo, porque a ideia é se divertir e mostrar essas diferenças, essas diversidades, tá certo? Então tá bom. Vamos pro final da nossa atividade. Então chegamos ao fim de mais uma atividade. Sim, Salabim, mais uma atividade chegou ao fim. Quem gostou e amou, bate palmas, assim. A Pro Raquel quer deixar um super beijo para todo mundo. Tchau, tchau.